É aquele negócio que nem o pessoal falou, ah, mas chega em casa. Se a pessoa chega na sua casa e fica recompensando o seu cachorro, ela tá ajudando a te lascar. Agora, ó, por favor, não faça isso, porque a gente tá no processo de treinamento. Eu tô fazendo isso pra melhora dela, porque ela pulou em cima de uma senhora de 70 anos, derrubou a mulher, quebrou o fêmur e eu tive que pagar a cirurgia dela. Esses são seus argumentos, tá? E aí, você vai fazer esse trabalho para ela parar de pular nas pessoas. Aconteceu mesmo. Acontecer, ó, você tem uma história real. Para quem não tem uma história real, pronto, temos a história do Sérgio aí que a gente pode usar como experiência. Depois, mais para frente, vocês vão aprender um negócio que eu falei, que é ensinar o cachorro a ficar no ambiente, no, no, em um alvo. E nesse alvo ele ser recompensado. E aí a pessoa vai, a pessoa recompensa e assim sucessivamente, etc.